Beleza aí? Beleza. 9 horas da manhã, estamos saindo de Tchala agora, dormimos aí em Tchala. Cidadezinha bem legal aí. Já bem próximo a Nasca. De manhã arrumamos o carro e fizemos alguns reparos assim, que eram necessários. E show de bola, cara. Hard Bike Tour 8. Ontem também foi brutal o negócio, 14 horas de jornada. 158 km. 9 horas e 27 de pedal efetivo. 9 horas e 27 minutos de pedalada. Então show de bola, cara. Hard Bike Tour, é isso aí. Vamos nessa. Falando muito, rapaz, aí, ó. Tocando horror na Pan-Americana. Bahia de Tchala. Agora o Rich vai querer pegar o burrinho e levar pra casa dele, certeza. Aí, babai, babai. Ô, babai, o Rich tá lá querendo levar o burrinho pra tua casa.
frente. Lá, aquele grande morro lá, aquela grande montanha, chama-se Mirador del Lagarto. Uma montanha enorme. Uma das inúmeras montanhas. E essas dunas lindas aí que você está vendo são as dunas de Tanaka.